Oi, meninas. Depois dessa campanha toda que eu faço em cima das guirlandas, nada mais justo do que mostrar para vocês como é que se faz uma, né? Eu tô aqui no ateliê da minha mãe e achei uma guirlanda que ela tinha começado a fazer e que eu me animei e terminei. E foi tão fácil que eu vim aqui mostrar para vocês como é que se faz. A guirlanda é essa daqui. Sim. Ela é toda feita de flores de tecido bem pequenininhas, olha. Pra ver, cada florzinha é bem pequenininha, mas eu acho que na largura ela ficou boa, ela ficou de um tamanho bom. E aí vocês vão falar, ah, mas eu queria guirlanda de flor natural. É linda também. Aí é de flor natural quem tem que fazer o florista, né? Tem a desvantagem de você se preocupar das pétalas caírem, da flor murchar e tudo mais. Eu acho muito bonita de flor de tecido também, mas fica ao gosto de cada um. A minha mãe acha que a guirlanda para noiva não deve dar a volta inteira, porque ela acha que fica muito Jesus Cristo ou parecendo de daminha. Então, essa meia guirlanda, ela terminaria aqui, sabe? Meio que entrando no cabelo. Quem quiser fazer a guirlanda inteira, pode fazer. Vou ensinar como é que faz, daí é só fechar, tá bom? O que vocês vão precisar são flores artificiais. A gente usou essas daqui, que são bem miudinhas, né? Como eu mostrei daquela vez. É, como eu mostrei agora há pouco. E o interessante que eu acho é tentar comprar as flores pequenininhas e com os tons um pouquinho diferentes, sabe? Para não ficar muito monótono. Então a gente tem aqui, por exemplo, essa aqui, que ela é um rosinha bem suave e tem um miolinho azul. Essa aqui a gente acabou não usando porque ela tá tão presinha, o buquezinho tá tão preso que a gente não conseguiu soltar. Mas essa aqui é muito fofa. Ela é de veludo. É um azulzinho com pistilo amarelo, né? Aí tem essa, por exemplo, essa rosinha aqui, muito fofa, que tem um tom de chá e as folhas são mais de outono, são mais fendi. Enfim, é isso. Então você tem que comprar as flores que vocês gostam, sempre pequenininhas, porque no final ela fica na largura boa. E aí, como é que vai fazer? Muito simples. Seguinte, você escolhe uma flor para começar. Então eu vou escolher essa rosinha daqui, tá? Ela vai ser o início da minha guirlanda. Aí você escolhe a segunda flor, posiciona ela um pouquinho para baixo, assim, e tchananã, mágica, torce os arames. É muito fácil, na verdade, né? Tipo assim, o que eu vim fazer aqui? Mas vai que alguém não sabe, né? Enfim. Então, tá aqui. Aí, bom, aí é isso. Você vai escolhendo as flores que você quer pra sequência. A gente fez naquela guirlanda, a gente misturou uma flor que tem a haste. Como é que fala? A haste branca. Ó, por exemplo, aqui eu tô fazendo só com a haste verde, tá vendo? Nessa guirlanda a gente usou algumas que tem haste branca. Se puder evitar, melhor. Se não, tudo bem também. Então você vai colocando. Vai muito do feeling das flores que você tem e tudo mais. A gente coloca duas flores por largura, mas não paralelas, a gente faz assim meio em desnível, sabe? Pra não ficar tão grossa. Bom, aí é isso, você vai descendo, certo? Muito simples. Tá, aqui eu tô com a branca também. Então assim você vai montando a sua guirlandinha, tá vendo? Aí é a hora que ela chegar. A este tamanho aqui, meia hora depois. No fim, para quem quiser a meia guirlanda, ou você dobra ou você corta o arame que sobrou e passa aquela fita de florista que é verde. Se você quiser a guirlanda inteira, você vai ter que torcer você vai ter que enfiar esses arames, assim, toda aquela delicadeza, e torcer a flor. Torcer umas duas flores assim, em volta. Ó, daí fechou. Entendeu? Muito fácil, né? Espero que tenham gostado. Espero que a moda das guirlandas pegue.